Gente, olha, eu particularmente, eu sou muito agradecido a Deus por ter encontrado a família de vocês, certo? Hoje eu tava refletindo sobre tudo que a gente viveu. Eu vi uma foto da Dona Esmeralda, eu acho que uma das primeiras fotos, nosso primeiro encontro. Rapaz, Dona Esmeralda tava muito judiada, muito maltratada, né? E agora você vê uma mulherona. Eu olhei mais um pouco, naquele tempo eu sofri demais, ó. E aí a gente percebe assim o quanto a família de vocês tá bem, né? Graças a Deus. Banhou o cachorro? Barremos ele aí. Ele dorme, sabe aonde? Ah. No cofinho que eu fiz pra galinha botar, ele dorme lá dentro. É? É lá dentro. Vigiando as galinhas. Gente boa, né? Porque ele não come ovo, não. Não? Não. É mesmo. Não fala bonito, fala não. Rapaz, o Misael, cara. Rapaz, o Misael, cada vez mais ele vai surpreendendo o pessoal. Cara, Misael, mas tu é muito inteligente, cara. De verdade. Tu é muito inteligente. O Misael fala super bem. Quem? É estudado. Não é? Estudioso. O Isaac não tem desejo de continuar o estudo? Pra ele. Será que o Isaac é igual o meu irmão? Que o meu irmão disse que ele não tem mais paciência. Não tem mais paciência, não. O meu irmão é desse jeito. Não tenho paciência mais, não. Porque eu não sei ler, não, mas é ruim demais. Ó. Mas eu, porque sou ruda mesmo. Eu não, assim, porque às vezes as meninas se pedem assim: vou aprender um pouquinho. Eu não tenho mais essa paciência, disse eu. Tá lá com. Acho que os meninos, quando eles eram crianças, acabou minha paciência toda. É. Seu José tá chamando. Oi. Seu José tá chamando. Chiquinho. Nossa, maravilhoso, bom né? Demais. E com certeza irmão, agora eles estão assistindo os vídeos de vocês. Tá. Um abraço para esse povo maravilhoso. A minha sobrinha, que ela falando comigo chorando, que eu tô emocionada quando ela viu meus vídeos. Porque desse tempo era tudo criança, um bocado de meus filhos dela era criança, ela era de menorzinha ainda. Menor, que se casaram tudo novinha. Só que elas são estudadas, só eu que não tenho estudo. Meu estudo foi só esse. A minha. Mas também que eu só trabalho na roça, né? É, isso é verdade. Misael é mais novo que o Isaac? Olha, quando eu vim de lá, o Misael tinha 9 meses. Foi mesmo. Oh, tá um mamão. Tá um mamão.